Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News, 17 de outubro de 2011. Criminosos roubam um carro forte cheio de dinheiro da empresa de segurança Protege, na Zona Oeste de São Paulo. Segundo a polícia, 10 bandidos teriam participado da ação. O crime aconteceu na noite de domingo. Para entrar na empresa, os ladrões renderam um supervisor que saía de casa rumo ao trabalho. Sob a ameaça de que seus familiares estariam na mira dos bandidos e com uma suposta bomba amarrada à cintura, o funcionário foi obrigado a abrir os portões e permitir a entrada de 3 homens. Armados e vestidos com uniformes da empresa, os bandidos renderam outros funcionários e carregaram um carro forte com uma grande quantidade de dinheiro que ainda não foi divulgada. Depois de transferir o dinheiro do carro forte para um outro veículo, os bandidos abandonaram o carro forte com o funcionário dentro e depois fugiram. Imagens das câmeras de segurança de uma outra empresa devem ajudar nas investigações que estão sendo conduzidas pelo DEIC, o Departamento de Investigações sobre o Crime Organizado. A família do supervisor não chegou a ser abordada pelos criminosos e a suposta bomba que ele carregava era, na verdade, papelão amarrado com fita adesiva. Essa não foi a primeira vez que a empresa foi assaltada. Em 2007 e em 2010, bandidos também entraram na Protege. Preocupados com o avanço da criminalidade, moradores do Morumbi se mobilizam mais uma vez para chamar a atenção do poder público. Desta vez, eles criaram um mapa para relatar os crimes no bairro. Os dados estão sendo divulgados na internet. Neste ano, até agosto, foram registrados quase 2 mil casos de furtos e roubos no bairro do Morumbi. A gente fica com mais medo, né? A gente fica mais preocupada, fica mais atenta até. É uma coisa que você acha, como é que você imagina que numa rua dessa pode acontecer uma coisa dessa meio-dia? De uma quarta-feira. Os moradores do Morumbi estão fazendo, por conta própria, um levantamento da criminalidade no bairro. Eles estão reunindo informações sobre o tipo de crime, o horário e o local onde a violência acontece, para mostrar aos vizinhos onde está o perigo. Os crimes foram pontuados num mapa, a partir do relato feito pelas vítimas, através do perfil Moradores do Morumbi, numa rede social. 82 casos de assaltos a motoristas, pedestres, lojas e residências já estão cadastrados no mapa, disponível na internet. Várias dessas ocorrências não chegaram ao conhecimento da polícia. A demora do BO, muita gente deixa de fazer por conta da demora. Pelo mapa dos moradores, a maior parte dos assaltos acontece ao redor da favela de Paraisópolis, onde vivem 100 mil pessoas. A Avenida Giovanni Gronk é apontada como uma das mais perigosas, especialmente no cruzamento com a Francisco Tomás de Carvalho, conhecida como Ladeirão. A polícia diz que a iniciativa ajuda, mas que o combate ao crime é feito com base nas ocorrências oficiais, que as vítimas precisam registrar. Vá ao distrito policial e vai estar colaborando muito mais, porque trabalhamos em cima de estatísticas e dali nós conseguimos colocar uma viatura numa determinada esquina, né, intensificar o policiamento, montagem de um bloqueio em cima de dados oficiais. CET reduz velocidade máxima no corredor que liga as zonas leste e sul de São Paulo. A velocidade máxima permitida nas vias passará de 70 km por hora para 60 km por hora. Todas as vias do mini anel viário terão a velocidade alterada, menos as marginais. As avenidas Salim Faramaluf, Anhaia Melo, Juntas Provisórias e Tancredo Neves, além da Avenida dos Bandeirantes, passarão a adotar a velocidade de 60 km por hora. A partir desta segunda-feira, os veículos que ultrapassarem o novo limite serão multados. Para alertar a população sobre as mudanças, a CET colocou placas de sinalização nos trechos afetados. Desde o ano passado, a companhia vem implantando o programa de padronização de velocidade em diversas vias e corredores, com o objetivo de diminuir o número de... Companhias aéreas retomam voos para a Argentina. A TAM e a Gol normalizaram os voos para Buenos Aires. Partidas e decolagens para a capital argentina estavam canceladas desde a manhã de domingo, devido às cinzas do vulcão chileno que já começam a se dissipar. De acordo com a Infraero, até o meio-dia de hoje tinham sido canceladas 11 chegadas, sendo 10 de Buenos Aires e uma de Montevideo, no Uruguai.
A frente fria que provocou chuva no fim de semana já se afasta da costa de São Paulo e segue em direção ao mar. Mas ela ainda provoca ventos bem frios e úmidos na capital nesta terça-feira. Acompanhe a previsão do tempo para os próximos 4 dias na cidade de São Paulo. Amanhã será um dia nublado com breves momentos de sol, mínima de 13 e máxima de 21 graus. Na quarta-feira, as nuvens devem predominar e a mínima deve ser de apenas 13 graus. A quinta-feira terá muitas nuvens, mas o sol vai aparecer, mínima de 11 e máxima de 23 graus. A sexta-feira continuará cinzenta, com poucas aberturas de sol. A máxima não passa dos 24 graus. A seguir, Mostra traz o olhar de artistas brasileiros sobre a Itália.